Fala, meus queridos Zé, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Vinícius e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui dentro do canal React 2.0. Eu acho que eu ouvi um aleluia, que é... Peraí, bota um aleluia aqui, ó lá. Eu estou ouvindo um aleluia, velho, eu tô ouvindo. Eu trouxe! Para quem chorou, para quem pediu, para quem perneou, para quem chegou lá no Discord e ficou flodando na minha conta. Cadê? Oh, parecia um sapo. Oh. Então já pra ficar tudo bonitinho, redondinho, cheirosinho, eu já peguei e falei, vou fazer um combo logo com as quatro, tudo de uma vez, em vez de fazer separatinho, eu vou fazer logo tudo junto e misturado, mano. Ah, bom. A dupla em questão é Bazara e Darui. E os vídeos escolhidos aqui, começando pelo vídeo do Bazara. Rap do Sandy, One Piece, Perna Negra, Bazara. Logo em seguida, nós vamos para um rap do Darui um pouco antigo, mas eu não acabei vendo e vocês me pediram muito, que é o rap do Sabo, One Piece ou Revolucionário. Aí nós vamos para ele, se não... O mais pedido dessa galera toda aqui, que é o rap do Trafalgar de LOL, One Piece, Cirurgião da Morte, Bazara. E vamos fechar com o rap do God, do Deusius, do cara que comanda a bagaça toda, ele que deu a luz ao Gold Roger, mano. Escuta o que eu tô falando. Rap do Usopp, One Piece, um bravo guerreiro do mar, Darui. Então, pra não ficarmos papeando demais, porque as músicas têm quase tudo 4 minutos, se inscreva no canal, deixa seu like, ative o sininho das notificações, compartilhe esse vídeo pra todo mundo, para enfim nós chegarmos à nossa meta de 10k, que é a meta suprema aqui do canal. E se você também quer ser um Zé da vila e encher o saco meu quando quer algum vídeo que eu trago, vai lá no Discord, o link que eu li... Caraca, travou mesmo, nossa. O link tá aqui na descrição. Agora foi. Passado todas as informações, simbora então pra esses 4 raps aqui sobre o One Piece que vocês queriam tanto que eu visse. Então deve tá insano. Obviamente, Bazara e Darui, Darui e Bazara, não tenho menos do que insano, né? Então, simbora. 1, 2, 3... Vai! Instrumental, letra, voz, mixer, master, Bazara. Tudo também é do Bazara, né? Eles são Deku. Propaganda. Siga o Instagram lá, ó. Siga o Bazara no Instagram. E tá tudo nas plataformas digital. Pode tá me chamar de Sandy, eu vim do mar do norte, meu. Passado renego pra ele declaro em morte. A Germa 66, eu me afastei de vocês. Cê sabia que nunca seria como os três. Rejo meu sonho é ser cozinheiro, vou pro East Blue. Veja minha irmã, te prometo, vou mudar meu futuro. Mas meu pai me declarou como morto. Caramba, mano, olha a cacetada na caixa. Me tirar daqui, eu juro nunca mais olhar na sua cara de novo. Sendo esse cigarro, veja como que o tempo passa. E com Zé Fipper na vermelha, numa ilha abandonada. Sem comida, vou sair, se for preciso eu te mato. A importância, eu fiz, tá comigo no prato. Aí eu prometi que nunca deixaria alguém passar fome. Seja bandido, marinha, mulher ou homem. Sandy, sou cozinheiro, me entrego inteiro. Cara, é brabo, Sanjão é brabo. Assunto de...
de nossa, mano, essa cena. Eu deixa você de fora. Vou atrás de uma mulher e vou ter que ir embora. Você não vai mais me ver. O casamento ia acontecer. Ali foi pesado. De tudo o que eu vivi, de todo momento feliz. Eu fui tão arrogante, sempre me protegeu e a dor não importava. Como na cama me sente distante. Então me perdoe, eu vou voltar pro chapéu de palha. Sandy, sou cozinheiro, me entrego inteiro. Mano, que movimento muito louco, velho. Caraca, mano, mas tá ficando cada vez mais épico essa galera, velho. Sem muita enrolação, já vamos direto aqui para o rap do Sabo, One Piece, o revolucionário lá do Darui. Vamos fazer essa intercalação de um pro outro pro um. E no final eu falo tudo que eu tenho que falar, mas acho que nem vai precisar eu falar muito. Precisar. Eu mandei um precisar. Nossa, meus professores de português, desculpa, tá? Eu sei falar, é que aqui escapa, escapa. Um, dois, três.
cresce tão cedo não, mano. Olha. Valer a pena ter o seu poder exato. Nosso irmãozinho cresceu e segue firme na sua jornada. Está seguindo seu caminho pra ser o rei dos piratas. Meu poder vai se aflorar. Lutando por meus irmãos, as chamas irão queimar. Sabinho é brabo também. É, Sabinho. O revolucionário. Meu poder vai se aflorar. Lutando por meus irmãos, as chamas irão queimar. Buscando, mudando o cenário. Mera, mera no Mi. O revolucionário. Ah, tinha que ter o pianinho agora no calminho, mano. Aí ia ficar da hora, até finalizando aqui, ó. Tô... Mano, vamos pra próxima aqui, mas eu tenho que dizer assim, do fundo do coração, vai ser difícil, eu acho pelo menos, de sair melhor do que essa do Sabo. Não que eu não tenha gostado da do Sanji, tá? Que fique bem claro. Ai, ai, ai. Mas a estrutura inteira dessa do Sabo, beat, a voz, a letra, as imagens, o caramba 4 do... Mano, me deixou... Eu fiquei aqui, velho, empolgado, mano, Polga batida, destruiu. Só que agora tem duas aqui que vocês pediram muito, que é tanto a do Trafalgar de Law quanto a do próprio Sop. Então vamos ver o que vai sair daqui. Então, um, dois, três. Vai. Agora é o bazar. Buscando conhecimento desde novo, meu nome é Law. Não demorou nem um pouco pra chegar ao nossa, nosso final. Doença se espalha. É uma guitarra isso aqui de fundo? Mas estupidez humana é o maior problema. Mataram todos, no chão eu vi tal do corpo. Fique e eu me movo, irmã, tudo vai ficar bem. Socorro, na busca de ajuda vejo o meu pai morto e minha irmã também. Eu sou cara toda cidade branca. Não importa quem sou, não tem importância. Porque nada. Olha o sorriso. Quer me casem ou não, e nada será em vão. Vou matar o coração. Me vejo perdido, então me alinho aos loucos shots. Andando lado a lado de quem almeja a morte. Mas como eu faço isso se ainda não sou forte? Minha doença espalha, eu vivo 3 anos com sorte. Ao descobrir, eita bateria. O coração tenta me salvar. Eu mandei um bateria. Você não irá conseguir. Olha o chimbal comendo, mano. Nossa, arrepia, só pra chimbal. Eita! Fez com meu benome pra que eu possa viver se sacrificar. Não irei parar até que todo o seu possa vingar. Como salvo a sua vida, eu também posso retirar. Capitão, os piratas do coração. Faço parte da pior geração. Caramba, mano! As leis do seu destino tá na minha mão. Eu desmonto e remonto. Chamo, troco a posição. Então se você vive ou não é a minha decisão. Tantos anos se passam, mas minha raiva não é cessada. Marineford, eu salvo Luffy logo após a aliança formada. Aquele dia não esqueço, vergo, somos imparáveis. Dou início à nova era, pois eu quebrei as engrenagens. Títulos e ascensões, história gente por quem. Trago sem coração, pra nos amarem a cai. Essas são as minhas intenções, esse é o meu destino. Caramba, mano, que bateria insana. Olha, e é na caixa comendo. Não teve guitarra, não teve só bateria, sem zoeira. É que vocês não estão vendo, mas eu tô aqui na perna. Eu tô aqui, ó.
Agora eu acho que eu entendi o porquê que vocês pediram tanto pra eu estar vendo isso aqui. Porque quem me conhece sabe que quando o assunto é rock, guitarra, rock, voz grossa e pesado, rococó, caramba, quatro, sabe que eu já piro, não tem jeito, mano. Aí, olha, mano, que chimbalzinho na batera comido do jeito com farofa que tem que ser, mano. Tacou a farofa ali, jogou e tchá, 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 tchá. Agora já não sei mais de nada, qual que tá em segundo, primeiro, terceiro, agora embolou tudo. Vamos logo pra última aqui, que é o rap do Usopp, One Piece, um bravo guerreiro do mar, Darui. Darui vai fechar, Darui, manda aquela pra nós, Darui. Aquela, você sabe aquela, Darui? Aquela lá, manda, manda, faz assim pra nós. Então simbora em 1, 2, 3, vai. Quando ixi, já chegou. Criança, eu mantive a minha esperança. Eu e minha mãe abandonados por meu pai. E eu sabia que ele voltaria um dia. Continuei espalhando mentiras. Será que vai ser mais triste a dele? Minha vila. No fundo acreditava na volta do meu pai, que minha mãe salvaria. Só queria manter minha mãe viva. Era por isso que eu mentia. Se eu mentisse, eu sabia que seu espírito se fortaleceria. Mas ela se foi. Tão sozinho eu fiquei. Eu me chamo Zoe. E de uma coisa eu sei. No fim todos irão se lembrar. Aquele que salvou essa vila. Toda mentira dita verdade será. Até eu ser um bravo guerreiro do mar. Oh, caceta! Aí sim, mano. Vai gritar assim lá longe. Uma ameaça caia. Você tem que acreditar. Puro Zé Ruela. Não vou cometer tantas falhas. Me uni ao bando dos chapéus de palha. Comparado a vocês, eu não sou nada. Vivemos tanto nessa jornada. Eu vai. Posso até não saber tá lutar, subindo muito, mas a decisão ritmo. Eu não posso aceitar. O mel eu não vou abandonar. Nossa, essa treta do então Sob, eu vou mano. Lutar por respeita! Erros não posso negar, mas não posso aceitar. Um companheiro abandonado. Muito prazer, meu nome é Sogeking. Amigo do Zop, companheiro leal. Junto do bando eu sou Verabim. Matei fogo na bandeira do governo mundial. Sei que no final você sobreviveu a cada batalha. Meu, e você sempre será um chapéu de palha. Por 2 anos eu treinei e fortifiquei. Deus, o Zop é tão poderoso. Não vou mais ser medroso. Muito Zop, mano. Acabou, vai vir mais um. Agora eu não sei, mano. Agora eu não sei se eu vou. Ah, mano. Era o momento, Darui, de soltar mais um. Mano, as 4 músicas impecáveis. Cada uma com o seu estilo, o seu jeito. E principalmente, 2 pessoas diferentes. Bazar e Darui. Falando do mesmo anime, de personagens diferentes, formas diferentes de abordar, formas diferentes de cantar, mas ambos com uma qualidade que não tenho o que falar, mano.
Não tem. Você não assiste One Piece porque fala que é muito grande, mas quando você começar a assistir e chegar no final, você vai querer mais episódios, porque você vai achar que é pouco. Escuta o que eu tô dizendo. Pode ir na fé e na coragem que você não vai se arrepender. One Piece é chupimpa. Muito obrigado pela presença de todos vocês, meus queridos Zés, aqui nesse vídeo, nesses quatro sons, nesse combaço que eu fiz aqui entre Daru e Vazara de One Piece. Até o próximo vídeo. É nóis. Falou. União dos nossos